for loving you. Olá, pessoal, Thiago aqui de volta, e essa aqui é a imagem dos sonhos do canal Thiago Rodrigues. Deixa eu explicar um pouquinho isso aqui, deixa eu explicar por que que eu tô fazendo esse vídeo, né? Não sou de fazer unboxing, mas essa mereceu, vamos falar a verdade, né? Pessoal, já testei inúmeras câmeras, da Canon então, né? Nem se fala, é a marca que eu gosto, é a marca que eu uso para fazer aí tudo quanto é vídeo aqui no canal. Todos os vídeos são feitos com as câmeras da Canon, câmeras que eu tenho, câmeras que muitas vezes eu peguei para fazer testes e tudo mais. E é o seguinte, eu hoje, acho que todo mundo sabe, eu tenho a C300 Mark III, que foi responsável aí por gravar praticamente metade de todo o conteúdo aqui do canal, se não mais. Devo estar indo para 2 anos aí que eu tenho essa câmera já. Eu adoro essa câmera. Já testei diversas outras, peguei recentemente a i5C, hoje eu tenho a C70 também junto com a C303 para gerar o meu conteúdo. São duas câmeras que têm um sensor DGO, elas filmam em 4K, 16 stops de range dinâmico, Canon Log 2, quer dizer, uma imagem aí de invejar, né? É uma imagem muito boa. Porém, eu testei uma outra câmera 1 ano e meio atrás, que foi a única câmera que ultrapassou os limites de qualidade para os meus olhos, do que eu já tenho aqui. Essa câmera é a C500 Mark II. É uma câmera que já tem aí uns 3 anos no mercado que ela foi lançada. Para mim é a melhor câmera da Canon. A Canon tem outra câmera também, que seria a C700, que é mais high-end ainda, mas eu diria que a C500 é o caminho ali para existir uma melhoria ainda no meu canal, né? Ela reúne ali tudo de bom de todas as outras câmeras da Canon que eu testei, e praticamente aí não tem falhas, né? É isso que eu acho que eu posso dizer isso. É uma câmera que para mim ela não tem falhas. Dá uma olhada, pessoal. Isso aqui é uma imagem, eu tô filmando com o melhor da C500 II. Isso aqui é uma imagem 5.9K RAW 12-bit, gravado interno no CF Express tipo B. Então ela tem essa possibilidade de gravar interno essa qualidade com esse codec, que vai me dar flexibilidade. A imagem em RAW pura é isso aqui que você está vendo agora, estou mostrando ela sem nada. Eu entro com um LUT de conversão aí da própria Canon, né, o LUT original, e aí depois eu entro com a minha cor aí, com o meu ajuste final para gerar essa imagem. Eu estou, lógico, no YouTube eu jogo tudo em 4K, então eu estou editando numa timeline em 4K. Quando eu dou 100% da imagem 5.9K,
é isso aí que você está vendo. Isso aí seria 100% da imagem. É, eu deixo em 69% para ela preencher aí a timeline em 4K 100% e vai dar uma nitidez extra aí, essa qualidade, essa perfeição que vocês estão vendo. Tudo isso em Canon Log 2, né? Que é o perfil aí, é a curva log mais, que te possibilita aí um maior range dinâmico. Na minha opinião, a Canon diz que essa câmera tem 15 stops de range dinâmico, perderia um stop para C70 e também para C303. Pelo que me falaram, né, esse stop aí a mais, por a câmera ser um full frame também, eu praticamente não notaria, realmente não noto perda de dynamic range aí para as outras câmeras. Ela realmente parece muito igual e ela tem tudo de bom, na minha opinião. Eu diria o seguinte, eu tive a R5C que filma em 8K RAW, mas não tem o Canon Log 2 e não tem essa quantidade de range dinâmico. E eu tenho a C303 que tem uma quantidade de range dinâmico enorme, uma imagem muito cinematográfica, e tem o Canon Log 2. Eu diria que a C502, essa câmera aqui, ela vai com 5.9K, 6K praticamente, você chega na nitidez perceptiva assim, como o 8K praticamente da E5C, mas com toda a cinematografia da C303. Então essa imagem aqui, de tudo que eu já testei aqui ao longo desses anos, nunca tive uma imagem melhor que essa aqui. Pessoal, o arquivo da C500 Mark II, né, para gravar em 12-bit RAW 5.9K, né, no limite, aí, no máximo que ela tem, 2.1 gigabit por segundo, né? É muita coisa, acho que é o maior arquivo que eu já trabalhei aqui. E óbvio, né, vai ter ali um probleminha na parte de edição se você não criar proxy. Quer dizer, eu com esse arquivo aqui sem criar proxy, se eu jogo na minha timeline no Premiere, eu não consigo rodar de uma forma fluida, ele roda de uma forma travando, mesmo no Mac Studio de entrada, que é o que eu tenho, que rodou até agora tudo numa boa, até mesmo arquivo da E5C. Na parte de renderização, tudo bem, não está demorando tanto, não demora muito a mais para estar renderizando, mas os arquivos são pesadíssimos, né? São enormes e pesados para rodar também. Você cria um proxy, que ela é capaz de gravar um proxy no cartão SD já automaticamente, aí você consegue fluir usando o proxy, né? É uma etapa a mais que você faz no programa de edição, mas, né, nem tudo são flores, não dá para você ter imagem maravilhosa sem ter aí uma consequência aí de ter que gerar o proxy e tal. Mas o bom é que você não vai precisar esperar o programa ficar gerando proxy. Ela mesma já grava o arquivo principal no CF Express 2.0 e já grava o proxy depois no SD, simultaneamente, né, na verdade, e você já usa direto no programa de edição. Pessoal, deixa eu falar uma coisa aqui para concluir, né, e porque eu sei que eu vou receber muita mensagem de isso é muito pro YouTube, sua qualidade sempre foi boa, não precisa de mais e tal. Vamos lá, o canal Thiago Rodrigues, ele preza a qualidade acima de tudo. O Thiago Rodrigues adora isso, ele gosta disso. O negócio dele é atingir, é melhorar e sempre tá em busca do melhor. Ele fica feliz dessa forma. Ele gera o conteúdo para vocês feliz e ele fica feliz com esse progresso. Esse é o Thiago Rodrigues. Então, melhorar a qualidade faz parte do meu DNA. É isso que eu gosto de fazer. E eu recebo muitos elogios de vocês, talvez das pessoas que não falam que isso não é necessário, porque muita gente está vendo e é visível. Então, eu gosto disso. Eu não estou sendo pago para fazer isso. Eu gosto disso. Eu faço por mim. Eu quero essa qualidade. Para mim, isso é o que eu gosto de fazer. O conteúdo, ele passa a ser secundário. Olha que negócio. O conteúdo do meu canal passa a ser secundário, porque é isso que eu mais gosto de fazer. Então eu consegui gerar o meu conteúdo fazendo o que eu gosto e melhorando cada vez mais. Esse é o Thiago Rodrigues. Então não adianta, eu não vou parar. Eu adoro tecnologia e eu adoro essa busca pelo melhor. Mais uma vez, quero agradecer a Canon Brasil por ter proporcionado essa experiência unboxing e de uso aqui com a C502. Sem você, isso aqui não seria possível. E é isso. Você curte conteúdos como esse? Você gosta? Se inscreve no canal.
curta esse vídeo e até o próximo.